E aí, galerinha do nono ano, tudo bem? Professor Murilo aqui mais uma vez. Vamos começar então a videoaula dessa semana. E aí, pessoal do nono ano, então bem-vindos a mais uma aula. Today, Politics and Connectors. Política e, como gramática, os conectores. Da página 13, Presidents of the United States of America e Presidents of Brazil. Vamos preencher aqui uma ficha com algumas informações do primeiro presidente dos Estados Unidos e o primeiro presidente do Brasil. First President of the United States of America, George Washington. Year of birth, 1732. Year of death, 1799. Political party, partido político, independent. He was not a member of any political party. Então ele era independente, ele não tinha filiação a partido algum. And then we have presidents of Brazil. O que você descobriu do primeiro presidente do Brasil? Era quem você esperava? Você já foi na rua, na avenida que tem o nome desse presidente aí na sua cidade? Quase todas, para não dizer que todas as cidades do Brasil têm uma avenida com o nome desse primeiro presidente. Vamos lá. First President, Marechal Deodoro da Fonseca. Year of birth, 1827. Year of death, 1892. Political party, none. Military. Também não estava afiliado a nenhum partido. Ele era militar, marechal, certo? Very well, muito bem. Nós vimos um texto, na aula passada sobre isso. Se você se interessa, faça pesquisas. O esquema político brasileiro e americano são completamente diferentes. Sim, através do voto, sim, tem presidentes e governadores, mas as semelhanças vão terminando por aí. Todo o esquema, toda a montagem, como que se calculam os votos, é completamente diferente. Então vale a pena estudar, vale a pena comparar e ver se você prefere o sistema brasileiro ou o americano. Mas vamos entrar na gramática de hoje. Today's grammar. Connectors. Você vai encontrar esses exercícios on page 10, página 10. Read these sentences from the reading section and pay attention to these words in bold. What do they indicate? O que as palavras em bold, em negrito, indicam? Então as frases são as seguintes. Members of the other party were more likely to be close-minded, dishonest, and immoral. And. A palavra em destaque é and. E a segunda frase é when you talk only to those you agree with, or listen only to news that affirms your opinions, you become more radical in your beliefs. A palavra em destaque agora é when. A palavra and e a palavra when. What do they indicate? O que elas indicam? O que elas fazem com a frase? They replace a word to avoid repetition. Elas substituem uma palavra para evitar repetição. They link ideas. Elas conectam, link ideas, ideias, conectam ideias. They show the verb tense. Mostram o tempo verbal. Whether the text's in the past, present or future. Se o texto está no presente, passado ou futuro. A resposta certa é a 2. They link ideas. Conectam ideias. Words, expressions, sentences, paragraphs. Vamos voltar ali e tentar entender. Members of the other party were more likely to be close-minded, dishonest, and immoral. Que ideia que está sendo linkada, conectada ali?
é a maneira que eles estão descrevendo os membros do outro partido. Eles fizeram uma lista de características de pessoas do outro partido: close-minded, dishonest, immoral. Quando você vai incluir o último item da sua lista, nós sempre trazemos o último item da lista com and. Então, and é uma linking word que serve para trazer a última palavra da lista. When you talk only to those you agree with, or listen only to news that affirms your opinions, you become more radical in your beliefs. The linking words here, when and or, they indicate a moment, indicam momento, or a situation, ou uma situação. Let's look at others. Vamos ver as outras. We can classify linking words in a lot of subgenres. As linking words têm vários subgêneros. Os três maiores, mais comuns: addition, alternative or opposition, and condition. Addition é aquele que soma, aquele que traz mais um. O campeão, and. Also, moreover, and as well are substitutions for and. São substitutos de and. A maioria deles substituem o and naturalmente completamente, sem nenhuma adaptação de frase. They have the same meaning, têm o mesmo significado. Definitely the same function, a mesma função. The function of addition, adicionar, adicionar informação. Ok? Alternative or opposition, or alternativa ou oposição. Algo contrário àquilo que você está falando, ou simplesmente não necessariamente o contrário, mas algo a mais para que eu possa escolher. Sorry, one or the other. Condition. Condition, condição. Para que algo aconteça, eu preciso de ou alguma coisa antes. Para que eu faça algo para você, você tem que fazer algo para mim antes. Condition vem lá dos condicionais. Por isso nós temos if, unless, in case, and we also have when. And, also, moreover, as well, or, either, when, if, unless, in case are all linking words. Split in three categories: addition, alternative, and condition. Divididas em três categorias: adição, alternativa, and condition, condição. But look, there are more. Existem vários outros. There are other subgenres, subdivisions, like contrast, result, reason, order, conclusion, summarizing, and purpose. Olha a quantidade de subgênero que existe. It's a lot. We have to really study word by word, case by case. Temos sim que estudar palavra por palavra. Caso a caso. Or we get confused. Ou ficamos confusos. Contrast. But, however, although, despite. We use contrast words when the obvious doesn't happen. Usamos as palavras de contraste quando o óbvio não acontece. I want to vote, but I'm not old enough yet. Eu quero votar, but I'm not old enough. Mas eu não tenho idade o suficiente. Então eu quero, mas não posso. Result. So, due to, therefore, consequently. É resultado de alguma coisa. Voting is a very serious action, so you must choose your candidate very well. Votar é muito sério, então você deve escolher com muita sabedoria. Reason.
explanation, justification, você está explicando, justificando alguma coisa. Because, since, as, for. Order. Order é ordem, literalmente organizar o que acontece primeiro, depois, até a última das ações. First of all, then, after that, finally. Podemos até mesmo usar os números ordinais, first, second, third, e aí no último número, geralmente não usamos número, usamos o finally. It's also possible to use the letters of the alphabet. Conclusion. Conclusion, well, it explains itself. Explica sozinho, né? Você está raciocinando, explicando uma sequência lógica de eventos e para concluir o teu raciocínio, você usa uma expressão de conclusion. In conclusion, as can be seen, in the end. Summarizing, resumir. In short, all in all, to sum up. Purpose, in order to, so as to, so that, and to. Propósito, para quê? Para quê? Para que serve? Okay? Explain, not with your opinion, but with technical details or information. And then we have more exercises. Linking words are exercises. There's no other way. Não tem outra maneira de treinar as linking words que não seja fazendo exercício. Vamos completar as frases. Michael, Susan will run for the student council. Duas pessoas diferentes. Então, and. The Republican candidate believes she'll win. The polls show a tie. Although, apesar. Uma pessoa acredita. Mas, outra pessoa, no caso a pesquisa, mostra uma coisa diferente. The elections will be postponed due to the hurricane alert. Because, uma razão. Letter D, two different gaps to choose. First, the electorate votes. After that, the votes are counted. Então aqui eu seleciono a ordem que as coisas acontecem. In short, the candidates for class president are Patrick, Julio, and Cindy. So summarizing, resumindo o que está acontecendo. On election day, no one can campaign. Let's do it now. Since on election day no one can campaign, let's do it now. So it's quite simple, right? And also and but. Fake news, not a term many people used 4 years ago, but it is now seen as one of the greatest threats to democracy. Free debate and the Western Order. It was also named 2017's Word of the Year, raising tensions between nations and may lead to regulation of social media. And here, in exercise 3, no exercício 3, texto para vocês montarem com essas informações. Depois que vocês fizerem, vocês podem dar uma olhadinha aqui no meu exemplo. Para casa, eu gostaria que vocês fizessem a prática desses QR Codes. Nesses QR Codes tem vários outros sites de linking words. Vocês só conseguem trabalhar linking words, lembrar as linking words, praticando. E também para casa, deixo essas 10 frases duplas para que vocês transformem em frases únicas, juntando-as com linking words. Alright? Thank you very much. Até o próximo vídeo.